Frango do Bonfim. Deixar o seu like, assinar o canal e compartilhar os vídeos nas redes sociais. E deixe um comentário aí para saber o seu feedback, se você gostou ou não. Então até a próxima, porque eu vou cansar a Água Viva. Vamos cansar a Água Viva! Da... Olá! Vocês viram Bob Esponja por aí? A última vez que eu vi ele estava aqui no vlog do Bonfim. Eu não sei onde ele está agora. Cara doido!